Por todos os
Para manter fidelidade, que tudo me ensinará.
Aqueles que creem.
que Jesus chegou à casa e assim ela não está morta, mas ela está dormindo. Se vocês quiserem cachoar, não acreditaram, o problema é vocês, mas ela está viva. E você, mulher, que acreditou, pode ir, porque foi suficiente a sua fé. Nem tocou em mim, mas nas minhas roupas. Você pode ir. Meus irmãos, esta leitura aos olhos da terceira pessoa da Santíssima Trindade, nós ouvimos na primeira oração, diz assim, que Deus, o Pai, Ele instruiu o coração daqueles que são fiéis sem que nós o soubéssemos. E daí que poderia ter a pergunta para nós, como é que essa mulher, aonde veio para ela o dom da fé? Como é que ela sabia? Como é que ela acreditou? Ela não fazia parte do grupo de Jesus. E onde veio a fé? E a leitura diz, é Deus que instruiu a fidelidade com a luz do Espírito Santo. E daí, olhando esse testemunho da mulher, a busca da família pela saúde da filha, a oração da mulher diz, fazer que apareçamos retamente, de bom coração, de bom sentido, todas as coisas, segundo o Espírito de Deus. E gozemos, quando necessário for, da sua consolação. É Ele que nos consola. Vocês fiquem olhando, meus queridos, que há uma diferença enorme. Por isso que hoje também, na segunda-feira, nós temos duas intenções. Nós temos intenções que rezamos pelos fiéis e juntos, pelos falecidos, e temos a intenção que estamos rezando hoje para dar a terceira pessoa da Santíssima Trindade, que é o Espírito Santo. Então, vocês fiquem atentos, porque há um sofrimento maior naquilo que nós não conseguimos explicar. E aquilo que nós não conseguimos explicar está no domínio da nossa inteligência. Mas quando você pede na dor, na saúde, na doença, na serenidade, na alegria, na tristeza, em contentamento ou em lágrima, você pede discernimento do Espírito, ele faz duas coisas com você. Arranca toda espécie de vingança, porque a vingança ocupa boa parte e vai degenerando o nosso ser. Nós não conseguimos ir adiante. Nós tentamos, e não há espaço em nós quando nós estamos ainda desse gera. Pode nos excluir. Sempre a pessoa tomou esse veneno, é ela que é destruída. Por isso que São Bento diz assim, afaste de todo você mesmo, Satanás, o veneno que você está oferecendo para os fiéis. Você toma você mesmo desse veneno, porque esse veneno prejudica aqueles que são benditos. Não serve. Então o Espírito Santo ele faz esta limpeza para que se ocupe de todo o seu ser a graça de Deus. O segundo momento do Espírito é realizar um testemunho da nossa parte. Como é que é possível aquela mãe, aquele pai que na tenra idade foi obrigado a despedir-se do seu filho e ele não se tornou um homem mau, nem uma mulher má? Eles se tornaram devotos, cuidando das crianças,
sem conexão com a graça de Deus, mas eles foram dóceis ao Espírito Santo. Apesar de momentos coloridos, quem colocou remédio na vida foi o Espírito Santo. Essas coisas não passam pela nossa inteligência, mas nós contemplamos essas coisas. É disso também que está o quarto mandamento da lei de Deus. Quando você recolhe esses mandamentos, quem sabe você conheça, eu conheço vários, e alguns anos atrás se dizia que algumas lendas, mas também outras pessoas eram até confiáveis, que nós acreditávamos neste quarto mandamento, assim como não uma lenda, mas uma realidade que de fato aconteceu. Então a oração das oferendas do Espírito Santo diz assim: santificar tudo que nós apresentamos. Também são sentenças. Abençoar, santificar. Mas tem uma coisa: purificar a nossa vida. Porque certamente tudo que oferecemos a Deus, Ele nos dará em dobro e fará muito bem para nós. Mas você tem que ter um lugar. É você. Por isso, santificai a nossa vida e mantenha-nos iluminados. Nunca dê a escuridão aos olhos da vida, não é, Deus? Mantenha-nos iluminados, mas com a luz que venha de vós. Com a luz de Deus. Por que eu digo isso, meus irmãos? Quarto mandamento. Pelo seguinte: vocês ouviram esse pai desesperado, essa mulher querendo que Jesus, o Senhor precisa me curar, o Senhor precisa me iluminar. O que que acontece? O pai e a mãe, eles têm essa grata satisfação na luz do Espírito. Por que eles têm isso? Porque se tornaram sinal de que estavam na presença de Deus. Primeiramente, para os outros. Quando lá no Eclesiastes está detalhado os cuidados para com a mãe, para com o pai, antigamente eles diziam assim: você sabe por que aquela menina, aquele menino, ele morreu, tiveram que quebrar a mão dele para colocar dentro do caixão? Porque ele ofendeu o pai e a mãe com ela. Você sabe por que aquele rapaz não ficou com o rosto agradável, que precisava colocar no banco? Porque através daquele rosto ele destruiu a esperança do pai e da mãe. Isso aqui solidificou para todos os cristãos um cuidado, que na verdade é verdadeiro, porque lá no Eclesiastes fala isso mesmo: cuide e zele para que o seu pai e a sua mãe tenham palavras de edificação para você, não de maldição. Se a Bíblia está dizendo isso, é porque você não esqueça. Por esse canto passa graça, quando não passa mais. E eles são detentores dessa graça, porque Deus assim colocou na mão da mulher. Então, por isso que a oração da oferenda diz: além de santificar o que nós oferecemos, iluminar a nossa vida, para que nós tomemos consciência com quem nós habitamos. Então, você pode dizer: mas por que que com os outros não é assim? Ué, porque a mãe foi a pessoa que colocou a sua vida em perigo para ter os filhos na sua casa. 9 meses, ela se entregou muito, para esse filho. E se na bondade infinita de Deus, na pessoa de Jesus, nosso Senhor,
ele não esqueceu a sua Santíssima Mãe na hora mais dolorosa da sua vida, que nós praticamente esquecemos de tudo, por causa da dor, ele não esqueceu. E escolheu o mais jovem entre eles, como se dizendo, o João viverá muito mais do que a minha mãe, porque é um rapaz. E assim a minha mãe, enquanto pessoa humana, viverá segura em uma vida. E com essa graça do nascimento, santificou a vida daquele que é dominado pelo Espírito de Deus. E não por isso que às vezes você escuta, qual é o pecado contra o Espírito Santo? E Jesus diz ali, qual é o cuidado para o pecado contra o Espírito Santo? Um deles é esse. O Espírito Santo foi fecundo para o ser original da Santíssima Mãe. O Espírito Santo foi fecundo para conosco, porque lá na imunda da nossa mãe tem o óculo dela e os espermatozoides do nosso pai, mas teve a Santo Espírito que fez de nós também divinos. Não somos humanos, nós somos humanos e divinos. Jesus, humano, mas também divino. Então, por isso, meus caros, que nós rezamos para glorificar e pedimos como último ponto, que é a oração depois da comunhão, que ele diz, olha, Senhor, depois que nós recebemos o corpo e o sangue do nosso filho, continue a infundir em nós. Nós precisamos da infusão do Espírito Santo para que sejamos de fato purificados. Mas também fecundem a nossa vida com a aspersão do orvalho do mesmo Espírito. Assim nós conservaremos com alegria esta graça que nós recebemos, o corpo e o sangue de Deus. Por isso que o seu pai e sua mãe me deu essa enorme caridade quando levou você à Via Batismal. E lá você foi incorporado a Cristo, a Santíssima Trindade. E a partir dali, as portas do Reino dos Céus estão escancaradas. Você é eleito de Deus, você é querido e amado do Senhor, você é cristão, você é seguidor de Jesus Cristo, nunca está sozinho na sua vida. Tem oração da igreja, dos irmãos, mas tem cuidado do modo especial do Espírito Santo de Deus. E ele nos deu essa graça e que nós mergulhemos nossa vida é insondável desse mistério que nos encontra. Vamos contemplar sempre, na alegria de Jesus, a presença do Santo Espírito. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Vamos colocar nas mãos de Jesus, nosso Senhor, os nossos pedidos. Depois de cada invocação, vamos rezar todos. É a vida com Deus na eternidade. Oremos.
e descanse em paz a vossa Estevão, Estevão, Maria José, Vitório, Maria Jéssica, Ali, Olinda, Mídia, e todos aqueles que foram bem sepultados pelo hoje, o Senhor nos acolherá nas nossas orações para a vossa glória, Sofia, Vinícius, Jorge, e aqueles que pediram as nossas orações. Nós colocamos as nossas mãos, porque sabemos que o nosso Espírito Santo fará tudo o que necessário for para bem-estar dos nossos irmãos. E fazemos por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, a unidade do Espírito Santo. Amém. Unidos a todos os anjos.
cantando algumas horas. Thank you.
Vós que sois Deus,
parte do mundo. Mesmo que morra, viverá. Eis o poder de Deus que tira o pecado do mundo. O povo.